Ah, pessoal, bem-vindos ao meu canal do YouTube, Maria Sousa Oficial 2001. Tô de volta só agora. Eu estou a gravar o meu vídeo, gravador aqui, tipo vídeo aqui no gravador de tela agora à noite, em cima de, um bocadinho em cima das 9h30, né? Eu aposto sempre, todos os dias. Lá para tipo durante o dia, só como agora estou no curso, é muito complicado a postar vídeos para vocês e para a Inês ver, né? A Inês também acha que também ia fazer também. Ai, e cá estou, né? Olha bem, vamos a isto. O que é que eu estava a assistir? Estava a assistir a Rezende. Vocês vão ver a minha noite. Então você Regresso estava aos aqui? vídeos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis! Caraca! Ela pode construir casa! Eu vou! Exatamente, ela pode construir casa, tá? Agora um detalhe pra você: a casa não vale, tipo assim, não vai valer como conta depois. Mas se vocês pararem, vocês Se pagam parar, mais? paga mais. Pagam quanto mais? Exatamente, vai pagar 500 mil. Que isso? É isso que eu Exatamente, quero. construiu casa 500 mil. Empresa irá Valeu. patrocinar uma expedição à Antártida. 50 mil. Letícia, você tá desembolsando grana, hein? Ah, é. Galera, um negócio importante, hein? Você não pegou seus 200 mil. Você não pegou seus 200 mil. Caramba! Eu nem podia, eu poderia nem ter pagado a casa, então. É, então. Bom, enfim, pegou agora os 200 mil e vamos lá, vamos continuar. Agora é sua eu, né? vez, Ana. Aqui, quem Se que é você dono? tirar um, acabou sua vida. Quem que é dono aqui? É. Sou eu. Tudo, A rua velho. já tá toda comprada. Vamos ver. Resende é eu. E jogou. Seis. Nossa. Nossa, ela é sortuda, hein? Nossa, um, pelo amor de dois, Deus. três, quatro, cinco, seis. Vai pra. Você pagou, entendeu? Você vai ficar três rodadas aqui, filho. A tua chance é essa. Amiga, sei não, hein? Topa ou não topa? Assim, 900, então? Nossa, como assim, menina? Você tá achando que você vai ser? Tá achando que você é quem? A minha casa vai. é isso. Ah, velho, mas eu vou. Ah, velho, tá bom. Aceitou? Tá bom. Nossa, na mosca não. Cadê? Amiga, ah, de boa também, velho. 4, 5, 6. Ah, Beleza, então, maravilha. Sorte ou azar? Azar. Ah, relaxa. Tem que pagar 500 mil, velho. Relaxa. Tem que pagar. Aqui nessa. Dois. Dois. Vamos contar contando com, começar com você, Moscone. Você tem. Vamos ver aqui. Ai, e agora vamos para a última, acho que a Virgínia ganhou. Que é a Virgínia. Será? Ganhou, hein? 200. 200. 300. 300, 400. 400 500, 500. 600. 600, 700. 800. 900. E 50. 950. Mais. Mais. Vamos lá. Nossa, pensei que a gente perdeu minha propriedade. Oh, você tá. Mais São Paulo, 1.500.000. Então, 1 milhão, 2.450.000. Caraca, isso que eu dei desconto de ganhou. 100 reais. Ó, oh, é. Não vem falar não, cadê o bar? Deixa eu ganhei mais sujeito. Exagero, isso que dá. Ajuda, ganha. Isso aí, amigo. Mês do retorno. Bom, ok, mas é. Magia e bruxaria. Eu fui aceito, mas como assim? Nem existe. Nem existe bruxo, nem existe magia. Ai, ai, nossa. O que, que aconteceu? Nossa, não, que dor de cabeça. Pensa. Ai.
Onde é que eu tô? O que... que eu tô fazendo aqui? Socorro! Rezende? Oi? Tudo bem? Tudo bem, vem! Tô esperando por você. Então é verdade? É verdade. Tudo aquilo que estava escrito no papel era verdade? Claro! Inclusive, eu tenho uma coisa muito importante pra te dar, já que agora você vai fazer parte dessa nova família, né? Bom, aqui tá. A gente tava te esperando com tudo pronto. Bom, pra começar, vou te mostrar toda a nossa casa. Eu preciso que você entenda que aqui é uma escola para bruxos, onde você vai aprender magia. Bom dia, professora. Bom dia, João. E aqui, a gente... pra você começar... Eu tava com uma varinha, né? Sim. Você já vai entender, calma. Pra começar, eu tenho que te explicar que existem várias casas de magia, né? Uhum. E essa foi a sua escolhida. E eu não tô aqui sozinha. Existem outros alunos com o mesmo interesse e mesmo objetivo em aprender magia. Entendi. Caraca! Isso é... Tá sempre de olho, afinal, a gente trabalha com magia. Né? Eles não sabem disso, eles não sabem da existência dessas escolas, da existência dos bruxos, de existência de magia. Enfim, como que eles não sabem essas coisas? Porque... minha mãe, eu cheguei a mostrar pra minha mãe a carta que vocês me mandaram. E ela riu, ela até falou, meu, você tá doido? Não, a gente tá no mesmo mundo, não é nada de diferente. É onde ela escolhe qual vai ser a sua dona. E a gente vai escolher a minha? Ela vai te escolher. Agora? Caraca, então dá. Tá. Tá aí, cadê ela? Meu Deus, mas existe. É, eu vi você, cara. A gente cruzou. É. Essa varinha daqui. Isso. Não, mas é pra quê? Qualquer pessoa. Poderia ser assim, ou... merda. Mas vai! Experiência, Ana. Vai, amiga, você vai conseguir. Vai, todo mundo tá conseguindo, vai, agora é você. Tá, Leviatus. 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 Tinha recebido o convite pra ir pra uma escola de bruxo, né, de magia e tal. E ela não acreditou, né? Ela... sim, todo mundo ficou surpreso. Essa aqui é a Belinha, o Instagram dela tá passando aqui embaixo. Segue ela lá que a menina, ó, dança muito. Fala aí, Belinha. Ó, olha aí o vídeo, tá muito legal, dançando muito, hein? Então, curte, compartilha e se inscreva no canal.